Joelho fazendo barulho toda vez que você agacha. Será que isso é um problema? Será que você deve se preocupar? Será que seu joelho está desgastando ainda mais? Se essa é a sua dúvida, fica aqui que nesse vídeo eu vou te explicar o que está acontecendo com o seu joelho, como que a gente pode começar a cuidar disso aí mesmo na sua casa, com movimentos mais simples, antes até mesmo de pensar na lógica do fortalecimento. E se você ainda não me conhece, é novo por aqui, eu sou Paula Sueli, sou especialista em reabilitação e estou sempre ajudando pessoas que sofrem com condromalácia, artrose, lesão no menisco, a entender como pode se movimentar melhor, sem estar sobrecarregando constantemente o joelho para voltar a fazer as suas atividades, tarefas do dia a dia, seja lá o que for que você está com vontade de voltar a fazer e que o seu joelho só tem te atrapalhado. Mas vamos lá para a explicação prática. Esse barulho no joelho, ele é um problema, sim ou não? Para começar, primeiro, eu vou querer te mostrar o barulho que o meu joelho faz quando eu agacho. Presta atenção aqui agora. Agora eu vou te explicar se eu sinto dor e se eu tenho limitação. Você se identificou com esse barulho aí no joelho? Pois é, esse é o meu joelho. Sim, eu tenho condromalácia patelar, mas não, eu não tenho restrição nenhuma ao fazer um movimento como um agachamento como esse, ou descer e subir escadas, ou correr, seja lá o que for. Então eu quero te dizer que não, o barulho não é um problema. Porém, a gente pode reduzir um pouco esse barulho e evitar a progressão do desgaste no joelho. Esse barulho que você tem, muito provavelmente ele é fruto do desgaste. A condromalácia, lembra? É um processo de desgaste, de amolecimento da cartilagem que fica aqui, ó, na patela, essa bolinha na frente do seu joelho. Ela vai desgastando por diversos motivos. Aqui no canal já tem um vídeo sobre causas da dor no seu joelho, então já busca aí para você já estar antenado e identificar talvez a causa da sua dor. Mas voltando, então ele foi desgastando, desgastando, e essa crepitação, esse creque do joelho, ela é fruto de desgaste, ou às vezes tem bolinhas de ar que ficam ali na articulação e com movimentação ela vai como se fosse estourando, vamos dizer assim. Mas em geral tem relação com o desgaste. Às vezes tem pessoas que se incomodam só de estar ouvindo barulho na hora que vai fazer no agachamento. Mas você precisa entender que se tem barulho, mas não tem dor, isso não é um problema para você. O problema é quando tem barulho e dor associado nos movimentos que você faz no seu dia. Se a gente consegue devolver a funcionalidade do seu corpo para fazer movimentos, como eu mostrei aqui, eu fazendo agachamento, por exemplo, e isso não te limita, tá tudo bem. A gente só precisa seguir cuidando do corpo para evitar a progressão desse desgaste, tá? Então, é importante, sim, como eu sempre digo, você ter um corpo que tem força, mas não aquela força de quem só vai na academia e está preocupado em isolar e fortalecer um músculo, mas a força do corpo todo, a força funcional, a força que te permite abaixar para amarrar um cadastro, pegar alguma coisa que caiu no chão, para vir aqui alcançar algo mais distante. Essa é uma força funcional e a integração. O seu pé funcionando em conjunto com o seu quadril, com o seu tronco, com todo o seu corpo, para você aprender a ter fluidez e força, porque é isso que a gente precisa. E dessa forma, unindo esses dois ingredientes, força, fluidez, a gente vai tendo de novo um corpo funcional que vai resguardando esse joelho, já que agora todo o corpo volta a funcionar em conjunto e você deixa de estar desgastando, você evita a progressão desse desgaste e, consequentemente, a gente não vai só, né, deixar de progredir com esse barulho, como às vezes você pode reduzir um pouco, porque eu vou diminuindo esse impacto que vai acontecendo aqui, ó, na sua patela, a cada hora que o seu joelho dobra, a cada hora que o seu joelho flexiona. Então, presta atenção, não tem problema quando tem barulho
e não tem dor. Se você não sente dor e tem barulho, tá tudo bem se você já conseguiu cuidar do seu joelho. Mas se você tem sentido a restrição e tá vendo o barulho aumentando, talvez seja a lógica da gente entender, tratar a causa, identificar e começar a dar movimentos, como movimentos para o seu pé, ativar novamente a cava plantar, a ação do seu pé, o seu quadril, a articulação extremamente importante quando está aqui se movimentando em conjunto, e o seu tronco, né? Tudo isso de maneira conectada, tudo isso em conjunto para que a gente deixe de seguir desgastando ali. Então, já sabe, se você tá só tendo barulho e não tem dor, pode ficar tranquilo. Mas se você tem barulho e tem dor, fica aqui no canal, assiste os vídeos, me acompanha. Se você ainda não está seguindo aqui o canal, já começa a seguir, porque aqui tem todo dia tem informação para você cuidar do seu joelho. E claro, acompanha lá no Instagram também, que lá a gente pode inclusive conversar. Posso te mostrar como eu ajudo alunos no dia a dia com a consultoria, com os acompanhamentos aí através do online, criando planos específicos para o seu caso e cuidando do seu corpo para que mesmo com barulho você consiga voltar a se movimentar sem dor, tá bom? Lembra, o seu corpo merece recomeçar e aqui é o melhor lugar para isso.